Olha só aonde estou, parada dentro da represa, cheia de água. Água para os quatro cantos. Essa é a minha situação. E logo lá atrás, a minha colega Leila, esperando para passar. Tem um escalão, né? Trabalho. Faço não, meu povo. A situação do brasileiro é crítica. Ela não vai passar com esse carro aí, não. A represa do Pela Saco. Tem um telefone dela? Pela Jegue.